E eu só vou. Eu, o guerreiro, só vou. Mighty Ruler, meu amigo Assis, um senhor de idade. O governador. Ah. Porra nenhuma, meu irmão Assis. Ele conhece. Conhece. Conhece ele, ó. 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 Calma que eu tô aquecendo. Já zerei já essa bonita modo de chão. Tá todo no YouTube já, meu amigo. Do jeito que tá aqui, eu perdi, ó. Ó! Oh. Ei, peraí! Peraí, cabeçada no ovo pode não, meu brother! Tem briga, Mose! Caralho, velho, as pancadas é muito mais rápida que a minha, porra! Tomar no cu! As pancadas é mais rápida do que a minha! Bom. Ele vai me rebaixar. Arranca de o otaku. Ele vai me rebaixar. Peste, meu irmão. Pera aí, Assis. Cadê os amigos? Não, ei. Esse aí foi roubo. Roubou pra caralho. Roubou pra caralho, Assis. Uma porra! Assis, eu tô pra briga! Do jeito que tá, Assis, eu já fui já!
pensando em qualquer outra coisa, velho. É. Seu exército brasileiro nipônico japonês! Assis, aqui tem briga, Assis! Temos uma briga forte, Assis! O grande governador contra o guerreiro do campo! O pau tá quebrando, meu amigo! Não, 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 ei, Assis, ei! Ei! Assis, eu tô brincando, pô! Tô brincando, ei! Caralho! Ai! Cara! Essa é a pior parte em qualquer confronto! É uma pancada pra cada! É o momento decisivo da briga de dois homens! Onde o primeiro que apanhar morre! Assis! Ei, o Assis defende pra caralho, vai tomar no cu! O Assis defende pra caralho! O Assis, ele defende demais, ele sabe jogar videogame, ele sabe o que ele faz! Estou mostrando, Mose, que o meu querido campesino